Alô, amigos de todo o Brasil, eu sou o Jadson da dupla Jads e Jadson. Estou hoje aqui nesse vídeo especial, informal, mas muito especial, para falar com vocês aí, a todos que seguem, que acompanham o trabalho desse médico maravilhoso, Dr. Fernando Lemos, caboclo ajeitado, uma sabedoria imensa, que vem esclarecendo, tirando muitas dúvidas aí de muita gente por todo o Brasil e pelo mundo inteiro através da internet. Eu que conversei há um bom tempo atrás com ele, tornei um amigo, Dr. Fernando Lemos, essa pessoa muito atenciosa. E eu comentei com ele que tinha uma dúvida a respeito da erva mate. Eu que sou um consumidor assíduo do tereré aqui no Mato Grosso do Sul, e eu sei que tem muita gente aí, muitos gaúchos espalhados por todo o Brasil, que tomam muito chimarrão, mas a gente aqui no tereré. E a gente sabe que a erva mate tem muitos benefícios, mas que eu acho que também tem alguns malefíciozinhos aí, poucos, mas eu acho que tem. E aí gostaria, doutor, que o senhor nos explicasse, nos esclarecesse dessa maneira simples, mas objetiva. E parabéns pelo esse trabalho maravilhoso que o senhor vem fazendo, se dedicando seu tempo aí a ajudar muita gente dessa maneira carinhosa, especial e simples, tá bom? Que Deus lhe abençoe muito, continue lhe dando sabedoria e muito sucesso. Deus abençoe. Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E neste vídeo eu quero falar sobre chimarrão e tereré. Qual a opinião do especialista em relação aos riscos e benefícios? Eu já lhe garanto que é um vídeo inédito. Você vai encontrar muito pouco nas redes sociais algum especialista falando tantos detalhes e de forma tão completa como nós falaremos aqui neste vídeo. Eu já convido de antemão você que não se inscreveu no nosso canal, é totalmente gratuito. Clique aqui embaixo onde diz inscrever-se, vai aparecer um sininho, você clica nesse sininho. Esse sininho é para você receber avisos de que nós estamos com vídeos novos. E também, se você quiser nos ajudar, dá um like, um ok também é importante. E também para nos auxiliar a divulgar essas informações de forma gratuita e fazermos cada uma partezinha nesse nosso Brasil para passar informações de qualidade. Clique aqui no YouTube, tem do lado, você clica aí e diz compartilhar. Você pode compartilhar nos seus grupos de WhatsApp, você pode compartilhar no Facebook esse nosso vídeo aí. E você fazendo isso, você está fazendo a sua parte social e humanitária. Correto? Vamos lá. Já foi-se o tempo em que o chimarrão só era tomado no meu estado, no Rio Grande do Sul, e que o tereré, nós aqui numa época nós chamávamos de tererê, eu aprendi com amigos lá do Centro-Oeste, que na verdade o nome é tereré, tem até acento agudo no E final, tomava-se apenas no Mato Grosso do Sul. Isso mudou, tanto que você vê hoje pessoas Santa Catarina, do Paraná, São Paulo e Rio tomando chimarrão. E você vê pessoas, não só de Mato Grosso do Sul, tomando tereré, tomando em Mato Grosso, Goiás, Tocantins, Amazonas, Paraná, tem muita gente que adepta o tereré, São Paulo, Espírito Santo, Paraná, no Nordeste, Amazonas, Acre, Roraima, Rondônia, ou em cima, em todos os estados brasileiros. E eu já aconteceu várias vezes de viajar até para fora do país e eu ver pessoas tomando ou um tereré ou o nosso típico chimarrão aqui do Rio Grande do Sul. Por que eu estou dizendo isso? Nós tivemos milhares, não foram centenas, milhares de solicitações para que nós fizéssemos esse vídeo sobre o chimarrão e o tereré. Mas eu gostaria de fazer uma ressalva a uma pessoa, a um amigo famoso desse Brasil chamado Jadson, da famosa dupla Jads e Jadson, uma dupla sertaneja renomada aqui no nosso país, renomada também fora do nosso Brasil. Eles têm um timbre de voz totalmente marcante, um sertanejo raiz para quem gosta desse tipo de estilo musical. E é homenagem a você esse vídeo, meu amigo. Você foi o primeiro a fazer a solicitação que eu falasse sobre o tereré. Eu nunca mais me esqueci. E eu coloquei na minha mente que quando eu fosse falar esse vídeo, eu ia fazer uma menção a você. Eu mando um abraço para ti, para o Jades, para essa dupla sertaneja. Eu desejo sucesso e que vocês continuem
nessa humildade que vocês, mesmo no auge da fama, vocês permanecem. Eu sempre digo que o segredo do sucesso é a humildade, né? Isso não é frase minha, né? É uma frase bíblica, né? Então eu desejo um grande abraço, Jadson. Dedico a você, em especial, esse vídeo e a todas as pessoas que pediram para nós falarmos sobre esse tema. Vamos lá. Tudo que eu falar em relação a chimarrão, eu quero que você também entenda que é também falado em relação ao tereré. Vai ter apenas um detalhe no final desse vídeo, que eu vou me referir apenas ao chimarrão e não ao tereré, mas eu vou avisar. Fora isso, é tudo igual. E eu já lhe alerto, aguenta até o final do vídeo. No vídeo eu vou passar informações muito importantes. Qual é o volume certo de tomar por dia, qual o horário de tomar. Mas antes disso, nós temos que entender um embasamento antes de chegar em relação a esse tópico aí. O chimarrão é a erva mate com infusão em água quente. E o tereré é a erva mate infundida em água fria. Tá? Por isso que as coisas são quase iguais em relação a riscos e em relação a benefícios. A diferença é que no chimarrão, típico aqui do nosso estado do Rio Grande do Sul, utiliza-se na erva mate, muitas pessoas usam atualmente hortelã, algum tipo de chá de erva, o boldo, a camomila, o jujo, a carqueja. E se eu colocar, por exemplo, algum gaúcho aqui da minha região, que eu sou do Rio Grande do Sul, da região da Campanha Gaúcha, como é chamado aqui a região sudoeste do estado, ele vai te dizer talvez o nome de uma centena de ervas e chás medicinais que são colocados dentro do chimarrão para melhorar uma parte ou melhorar outra parte. E com o tereré, além da água gelada, pode ser utilizado, como muito utilizado, com sucos, suco de limão ou algo de limão junto com essa água, ou suco de abacaxi. Inclusive, quando eu tomei o tereré pela primeira vez, quando me apresentaram, me deram o tereré, a erva mate, com o suco de abacaxi, que por acaso eu gostei, né? Mas vamos começar. Benefícios do chimarrão e do tereré. Se você quiser, pegue um papel e anote aí. Vamos lá? Vamos começar. Primeiro, vamos começar com algo em relação à minha especialidade. A parte digestiva que eu trato, que eu sou cirurgião dessa parte, agora especificamente da parte da coloproctologia, mas já fui cirurgião digestivo antes de ser coloproctologista. O chimarrão e o tereré, eu estou falando agora em relação a benefícios. Eles são muito bons para facilitar o funcionamento intestinal e o esvaziamento do estômago. Então ele é bom para a parte da digestão e ele é bom para a parte para funcionar o intestino. Tanto que muitas pessoas me dizem, doutor, depois que eu tomo meu tereré ou depois que eu tomo meu chimarrão, o meu intestino funciona, né? Por que isso? Porque a erva mate, ela quando chega no estômago, ela faz aumentar um aviso chamado gastrocólico, que é, faz o estômago se movimentar de forma mais rápida e avisar o intestino que está indo algo para o intestino e que o intestino tem que aumentar o seu peristaltismo. Então, reflexo gastrocólico ativado faz a digestão ser um pouquinho mais rápida. E isto faz com que o peristaltismo se movimente e isso auxilia o funcionamento do intestino. Outro benefício, ele tem efeitos antioxidante, inibe radicais livres. E com isso, o que ele auxilia? Ele inibe o envelhecimento precoce. Algo extremamente interessante e faz muito pouco tempo que foi estudado em relação à erva mate, né? Também, ele é rico em polifenóis, né? Esses polifenóis, sabe o que eles são bons? Para a parte cardíaca. As células cardíacas têm um certo grau de regeneração quando tem bastante quantidade de polifenóis, isso é rico na erva mate. Também eles são benéficos por aumentar o HDL colesterol, que é o colesterol bom, e auxilia a diminuir o LDL colesterol, que é o colesterol ruim. Isto tudo indiretamente é bom para a parte circulatória, porque nós sabemos que colesterol ruim alto e colesterol bom baixo aumenta o risco de quê? De infarto agudo do miocárdio e acidentes vasculares cerebrais, que são os AVCs.
e entupimento das artérias carótidas. Então eles são bons para essa parte de colesterol. Obviamente, é bom para a parte cardíaca, né? Outro benefício, né? Ele é um estimulante tanto para a parte física como para a parte mental por causa da cafeína. Por isso que muitas pessoas têm verdade que o tereré e o chimarrão, eles emagrecem. Na verdade, isso é indiretamente. Porque você fazendo uso deles, você fica mais ativo para você fazer atividades físicas e com isso você irá perder peso. E para a parte da cognição, da parte de você ficar mais ligado, mais acordado, mais ativo a sua mente, é por causa da cafeína. E olha que coisa interessante que eu vou passar agora aqui. Os estudos têm mostrado que a cafeína da erva mate, ela mantém um efeito mais prolongado do que a do próprio café preto. Olha que interessante. Então, se você está tomando o seu cafezinho para a parte de você ficar um pouco mais aceso, mais ligado para estudo, às vezes o uso do tereré e do chimarrão talvez vai ter uma função um pouco melhor para você, porque ele mantém mais tempo prolongado essa ativação da parte do teu sistema nervoso central. Eles também são benéficos para a parte diurética. Eles são, isso é muito estudado, eles têm ação diurética, né? E quando elimina bastante urina, diminui os riscos de infecção urinária, fica menos tempo de urina retida na bexiga, obviamente. E pela ação diurética, auxilia também a expelir cálculos renais, por causa, obviamente, que vai aumentar a sua quantidade de urina, né? Isso é algo quase óbvio. E também eles são ricos em vitamina B, B1 e B2 principalmente, e em vitamina C, que é bom e é interessante para a parte da imunidade. Então você viu que o tereré e o chimarrão, eles têm benefícios muito importantes e eles são, sim, ervas que auxiliam nesse tipo de coisa, parte cardíaca, a parte de você ficar mais atento na sua atividade física, melhorar a parte cardíaca, inibir envelhecimento, para a parte da sua diurese, para você poder ter uma digestão um pouquinho mais rápida, para você evacuar, defecar de forma um pouco mais ativa. Eu fiz um pequeno resumo dos benefícios. Vamos lá agora para os riscos e malefícios, que eu quero talvez chamar muito a atenção, porque talvez esses benefícios são bem conhecidos e são bem falados em alguns artigos. Eu quero falar agora em relação aos riscos. Muita atenção. Vamos começar com os riscos. Primeiro, pessoas que tomam em grande quantidade o tereré e o chimarrão. E no final nós vamos dizer qual é a quantidade ideal. Pode acontecer algo que é muito grave chamado hiponatremia, que é diminuir o sódio a menos do que 135 no sangue, né? E por que pode diminuir esse sódio? Primeiro, ou pela ação diurética, quando você urina muito, você expolia sódio. Sódio é um tipo de sal, obviamente é o principal sal do corpo, chamado de sódio. Ou por você tomar demais, ingerir líquidos demais, dá uma hemodiluição. E o sódio diminui porque ele está muito diluído nessa quantidade de ingesta hídrica que você tem por dia com o tereré e com o chimarrão. E sódio muito baixo, ele começa a causar um cansaço extremo, sonolência, pode causar convulsão, eu já vi isso. Ele pode causar um torpor, ele pode causar edema cerebral, hipertensão intracraniana e levar até o óbito. E muitos casos de hiponatremia, que é baixar demais o sódio, o tratamento tem que ser feito em UTI. Muita atenção. Outro risco: transmissão de doenças através da bomba que você chupa tanto o chimarrão como o tereré. Muitas pessoas me perguntam, mas doutor, eu li que se o bocal da bomba for de ouro, não transmite doença. Mito, mentira. Ou outros me dizem em relação ao chimarrão, a água quente mata tudo. Eu até falo em tom de brincadeira, mata só se for de rir. Você não imagina que muitos vírus e bactérias, que ainda mais hoje em dia, que tem cada vez mais mutação, vão morrer com uma aguinha um pouco quente. Tá? Então, olha aqui, você pode pegar, através de utilizar a mesma
bomba, herpes labial. Você pode pegar HPV, que é o condiloma, aquela doença sexualmente transmissível que dá verrugas na região do pênis, vagina, colo de útero e ânus. Muitas pessoas, pelo sexo oral, acabam adquirindo condiloma na cavidade oral. E você, por utilizar a mesma bomba, você pode adquirir esse HPV. O H1N1, que é o vírus de influenza, que é a famosa gripe, essa gripe que causou, aos 2 anos atrás, muitas mortes, surtos, é transmitido, sim, pela bomba. O vírus da catapora, que é a mesma varicela, da cachumba, mononucleose infecciosa, que é o vírus Epstein-Barr. Então, atenção, o que eu sugiro? Só compartilhe a sua bomba com pessoas de dentro da sua casa. Você tem que mudar esse hábito. Na rua que você sai, que você, muitas pessoas têm hábito de sair com o seu tereré, com a sua térmica, com a sua bomba de chimarrão, use só você. Não fique compartilhando com outros e nem use de outros. Esse é um grande conselho que eu estou passando para você. Outro detalhe. Cuidado com o uso do tereré e do chimarrão depois das 19 horas. Depois das 7 horas da noite. Como eles ativam a parte do sistema nervoso que nós falamos, eles podem causar ou insônia, ou tem pessoas tipo, doutor, eu tomo tereré e eu tomo chimarrão, eu durmo normalmente. Mas sabia que pode alterar a sua qualidade do seu sono por causa dessa cafeína, e nós aprendemos que tem um efeito mais prolongado do que o próprio cafezinho preto? Então, o que nós temos durante quando a gente dorme, nós temos um ciclo circadiano que a gente diz assim, é um sono REM, que é um sono superficial, depois um sono profundo, sono superficial, sono profundo. E se você tiver uma cafeína circulante, vai alterar essa qualidade do seu sono. E você vai se acordar de manhã cansado. Aquela famosa frase, mas parece que eu não dormi, que eu me levantei cansado. Então, minha recomendação minha, doutor Fernando Lemos, não utilize tereré e nem chimarrão depois das 19 horas. Vamos continuar com os malefícios? Eu não sugiro pessoas que têm hipertensão arterial sistêmica, que não é muito bem controlada, que é pressão alta, ficar tomando muito chimarrão ou tereré. Por causa da cafeína, faça a pressão subir e pode descompensar. Também vocês gestantes, isso eu sei que é algo muito controverso, não estou dizendo que é abolido você tomar algum chimarrão ou tereré durante a gestação, mas sabe-se que como eles têm essa cafeína e aumenta uma vasoconstrição dos vasos, pode diminuir o fluxo de sangue que vai para a placenta para alimentar o feto, alimentar o bebê, e isso aí pode alterar um pouco o desenvolvimento desse feto. Isso aí, obviamente, são aquelas gestantes que tomam grande quantidade de chimarrão ou grande quantidade de tereré. Então eu sugiro para você que está gestante, não abuse muito do chimarrão e nem do tereré. Outro cuidado. Você que tem cálculos renais, ou você que tem predisposição para formar cálculo renal, você tem que cuidar com o uso abusivo do chimarrão e do tereré. Alguém pode dizer, mas doutor Fernando, tem algo errado. Se o senhor falou recém que ele tem ação diurética como benefício, e isso aí ajuda a expelir cálculos renais, o que o senhor está me dizendo agora que ele é ruim para quem tem cálculo renal? Entenda bem. A erva mate, usada tanto no tereré como no chimarrão, eles são ricos numa substância chamada oxalato de cálcio. Os principais cálculos renais, eles são formados de oxalato de cálcio. Então eu estou dizendo que é para quem já teve cálculo, ou quem tem predisposição a ter cálculo, no seu caso, eu não recomendo o uso dessas substâncias. Vamos dizer assim, quem tem gastrite, refluxo, azia, queimação, duodenite, muito cuidado com o uso tanto do chimarrão, por causa da cafeína e da água quente, como você do tereré, por causa da cafeína que não é bom para o estômago. Você pode piorar uma gastrite, piorar uma úlcera, piorar uma erosão, pessoas que têm varizes esofágicas, pode fazer sangrar essas varizes, pessoas que têm úlceras, pode ser uma úlcera sangrante, e às vezes até uma perfuração de uma úlcera por causa do excesso do tereré e do chimarrão. Então, muita cautela a vocês que têm esse problema. Então, você poderia me dizer, mas doutor, então quer dizer que eu não posso mais tomar meu mate? Não posso mais tomar meu tereré?
escute meu conselho, nunca utilize de manhã em jejum. É a mesma coisa da água com limão, que tem um vídeo que nós falamos aqui, um vídeo que bateu os 3 milhões de visualizações, rapidamente já cruzou isso aí, tá? Não esqueça que quando você dorme, o seu estômago produz o suco gástrico, que é rico em ácido clorídrico, é rico em pepsina. Então de manhã o teu estômago está uma bolsa cheio de ácido. Imagina você colocar uma água quente para dentro, ou cafeína para dentro, que tem no tereré também, ali, você vai piorar essas suas condições da parte do estômago em relação à úlcera, gastrite, erosões. Então, minha recomendação, se você for tomar, tem que ser após alguma refeição e não tomar muito, certo? E eu gostaria agora de tocar num tópico muito grave, muito sério. Só que agora eu vou deixar o tereré um pouquinho de lado em relação apenas ao chimarrão. Risco de câncer de garganta, de esôfago e da parte proximal da entrada do estômago, para falar o termo mais no português para vocês. Muito bem. Segundo a Organização Mundial da Saúde, a OMS, segundo um estudo muito sério que saiu numa revista conceituadíssima no mundo todo chamado The Lancet Oncologic, que é a parte oncológica da revista Lancet, e um outro estudo que foi conduzido por 23 especialistas, chegou à conclusão que bebidas quentes, muito quentes, tipo café preto muito quente, tipo chá muito quente e chimarrão muito quente, aumenta o risco de câncer de garganta, esôfago e da parte proximal do estômago. Tanto que o nosso estado, Rio Grande do Sul, é sempre citado nesses estudos. Por quê? O Rio Grande do Sul tem 5 vezes mais câncer de esôfago, de garganta, do que o resto de todo o Brasil. Se fosse 2 vezes, se fosse o dobro, já seria uma grande coisa. É 5 vezes. E isso aí, principalmente, é incriminado por causa da água quente. A maioria não incrimina em relação à erva mate, que logo vou falar que tem uma teoria que incrimina a erva mate. Mas a imensa maioria, 80% dos pesquisadores, incriminam com água quente. E os estudiosos do chimarrão, os tomadores de mate, dizem que o ideal da água do chimarrão é entre 60 e 70 graus. Correto? Mais ou menos quando você colocar água na chaleira e começar a dar a primeira chiada, você tem que desligar. Que aí vai ficar entre 60 e 70 graus. Até os mais expertos ainda chegaram já a dizer que a temperatura perfeita do chimarrão seria 63,4 graus. Porém, eu quero dizer o seguinte, a água quente, ela vai lesando a mucosa, tanto da garganta, da orofaringe, como do esôfago, água quente, e vai fazendo com que o epitélio do tapete, da que a gente chama da mucosa do esôfago, vá trocando de epitélio. E esse epitélio modificado, mutagênico, ele é cancerígeno. Imagina repetidas vezes entrando uma água quente na sua garganta, no seu esôfago e na sua parte proximal do estômago. Isso tem grandes chances de evoluir para um câncer gástrico, mesmo você não fumando e não bebendo. Obviamente, pessoas que fumam e bebem e tomam mate, multiplica-se mais ainda do que 5 vezes o risco de você ter alguma desses tumores, alguma dessas neoplasias. Então, o que os estudos sugerem? Você tem que tomar o mate menos de 65 graus. Então você tem que ter, junto com a sua térmica, a sua bomba, um termômetro específico para ver a temperatura. Nunca mate mais do que 65 graus. E eu recomendo a temperatura máxima do mate, 60 graus. Você mantendo em 60 graus, de 65, você diminui esse risco dessa transformação desse epitélio da mucosa esofágica. Um detalhe bem prático, se você pegar a água que você esquentou e você colocar o dedo dentro, se você conseguir aguentar 30 segundos o teu dedo dentro sem te queimar, a temperatura está adequada. Mas se você não conseguir aguentar o seu dedo dentro durante 30 segundos, é um aviso que vai lesar o seu estômago, vai trocar epitélio e vai ter grande risco de ter um poder cancerígeno. Então, não utilize água muito quente para o chimarrão, meça a sua temperatura.
E 20% dos estudiosos estão incriminando não só da água quente. Eles estão incriminando a mistura da água quente com a erva. Por quê? O que eles descobriram? Assim, ó. Descobrimos que nessas ervas mates, principalmente que são produzidas de forma industrial, em grande escala, não estou falando dessas ervas mates mais caseiras, de marcas mais menos populares, é muito utilizado um herbicida que é conhecido no mundo todo chamado glifosato. Esse herbicida é utilizado no pé da erva mate para matar as plantas e ervas daninhas que iriam crescer ao redor dessa erva mate. E esse glifosato, misturado com essa água quente, libera uma série de toxinas nocivas que, além de queimar o epitélio por causa da água quente, facilita a absorção dessas toxinas que são liberadas com a mistura da água quente com mate. Então, cuidado com a água quente, ok? Então agora vamos chegar na parte que interessa muito para vocês. Vamos lá. Quanto eu posso tomar de tereré? Quanto eu posso tomar de chimarrão? Tem estudos já orientando isso? Tem um volume? Tem. No máximo entre 1 litro a 1,5 litro por dia. Talvez umas 8 cuias de tereré ou de chimarrão. Mais que isso é exagero. Mais que isso tem aqueles riscos que eu citei para você. Se você quiser voltar esse vídeo e ouvir novamente, faça isso. E nunca utilize o seu chimarrão e nem o seu tereré de manhã em jejum. Nunca. Tire esse hábito. Ah, mas é o hábito do povo do Rio Grande do Sul tomar de manhã em jejum. É algo já que já está enraizado. É por isso que o nosso estado está com 5 vezes mais câncer de estômago e garganta do que o resto do Brasil. Nós temos que mudar isso. Me ajuda a compartilhar isso aí. E a água do chimarrão tem que ser menos do que 65 graus. A minha indicação é 60 graus, no máximo 63 graus. Para evitar esses riscos de queimar o esôfago e ter uma modificação do epitélio. Mais uma vez, eu te convido, se inscreva no nosso canal, acione o sininho, dá um ok para nós, compartilhe esse vídeo em WhatsApp, nas redes sociais que você puder fazer. Vamos divulgar essas informações importantes para todos os nossos amigos, conhecidos e até mesmo para pessoas que nós não conhecemos, que não tem uma possibilidade, talvez financeira, de chegar num especialista, num coloproctologista e receber uma informação atualizada e de qualidade. Obrigado por você que está sempre conosco aqui e até o próximo vídeo.